Ele deu uma ação rápida, a Polícia Militar, a Aeronáutica Civil de Inteligência, de informações, acabou localizando o suspeito do homicídio ocorrido na tarde de sábado na Ponte do Silva. Uma resposta rápida também para a comunidade. Sim, a partir daquele momento, né, nós gravamos aí a primeira reportagem, nós estivemos buscando informações, né, e através do apoio da comunidade, nós obtivemos informação, de um suposto autor, né, do homicídio, verificamos o veículo utilizado e conseguimos chegar e prender o autor numa residência num córrego próximo ao local do homicídio, né. O indivíduo foi encaminhado à delegacia, onde foi ratificado o flagrante, né, do preso.